Olá, tudo bom? Bem-vindos ao Viaje Comigo, seu programa de turismo aqui na TV Novo Tempo. Um programa feito especialmente para você que gosta de viajar e conhecer as culturas mais lindas desse planeta. E hoje nós vamos conhecer uma delas. Nós vamos continuar a nossa viagem pelo Peru, um dos países mais interessantes do nosso continente. Bom, na semana passada vocês começaram a desbravar esse país com a gente. Nós conhecemos a capital do país, Lima. E hoje nós vamos visitar um dos principais pontos turísticos do Peru, que é a cidade de Cusco. Cusco é uma cidade centenária e foi a capital do Império Inca. Muitas das construções originais ainda estão preservadas, principalmente as bases das casas, as ruas, e também muitas construções da época da colônia continuam de pé. Bom, mas além dos museus e de toda a história que você pode conhecer em Cusco, em volta da cidade existem muitas ruínas que você vai ficar encantado. Um dos mais importantes é o complexo de templos de Sacsayhuamán, que já também foi usado como fortaleza, campo de batalha e hoje está aberto para o público conhecer tudo o que aconteceu ali. E para saber um pouco mais dessa história, a história do Império Inca, nós preparamos uma reportagem especial no quadro Você Sabia? Bom, Cusco está a mais de 3 mil metros de altura, onde o ar já começa a ser rarefeito. Para saber como nós podemos evitar um mal de altura, o checklist foi entrevistar o José Macedo, um especialista da Gold Trip Consultoria e Viagens, que vai explicar como nós podemos prevenir todo o nosso corpo para evitar esses sintomas. Olha, o programa de hoje está literalmente de tirar o fôlego. Tenho certeza que você vai gostar. Então você é o nosso convidado para explorar esse lugar que é cheio de segredos e cheio de história. Então se você gosta de viajar, viaje comigo! Nossa viagem de Puno até Cusco atravessou o altiplano peruano, um grande planalto formado pela ação dos vulcões com montanhas que chegam até 6 mil metros de altura. Durante o percurso, fizemos várias paradas. Uma delas foi na pequena vila de Pucará, nome dado à antiga civilização que há mais de 2 mil anos ocupava esse lugar. Seu legado pode ser visto em um museu ao lado da praça principal. A cidade é conhecida por ser o local de fabricação dos Toritos de Pucará, um amuleto de proteção e boa sorte que é colocado sobre a maioria das casas andinas. Os Toritos são uma tradição muito antiga e continuam sendo fabricados em pequenas oficinas espalhadas por toda a vila. Aqui é o Passo La Raya e aqui é um lugar muito importante, porque faz exatamente uma divisória. Os rios que nascem daquele lado da cordilheira vão para o Pacífico, para Puno, para o Lago Titicaca. E os que nascem desse lado da cordilheira vão para o Atlântico, para o Rio Amazonas, para o Vale Sagrado. Frio. Depois do Passo La Raya, a paisagem se torna cada vez mais verde e a estrada desce em direção ao Vale do Rio Urubamba. No caminho, surgem várias comunidades que sobrevivem da agricultura e da criação de gado, assim como seus antepassados incas. Em vários lugares, é possível ver as peles de lhama secando ao sol, um material muito usado no artesanato local. Os incas usavam esse tipo de arquitetura para fazer as suas plantações. As pedras ajudavam a nivelar o terreno. Durante o dia, o sol batia nas pedras e esquentava, e ajudava a conservar a temperatura. Com isso, eles conseguiam produzir muito mais com menos espaço. Nessa viagem, é possível também observar antigas fortalezas, usadas para controlar o fluxo de comércio e para a defesa do vale. Uma dessas fortalezas são os muros de Rumicolca, cuja construção remonta aos tempos da cultura Tiahuanaco, anterior aos incas. Outro impressionante monumento são as ruínas do templo de Viracocha, numa pequena vila chamada Hachi. Nesse templo, com quase 100 metros de comprimento e paredes muito altas, venerava-se o deus Viracocha, o ser todo-poderoso da cultura inca, criador dos céus e da terra. Ao redor do templo, além das salas cerimoniais e alojamentos, foram encontrados mais de 200 armazéns circulares, que provavelmente serviam para evitar o desabastecimento do império nos tempos de guerra e de seca.
Este aqui é apenas um celeiro de Hakti. Como ele, existem outros 220. Depois de um dia de viagem, de muitas paradas, finalmente chegamos a Cusco, um dos destinos mais importantes do Peru. Esta cidade foi durante muitos séculos a capital do vasto Império Inca. As marcas dessa época áurea estão presentes nas ruas, nas casas e nos palácios, grande parte deles construídos sobre antigas fundações incas. Um desses edifícios é o Templo de Coricancha, um dos lugares mais sagrados e importantes da cultura inca. Seus jardins estavam repletos de estátuas e seus muros cobertos de ouro. Com a chegada dos espanhóis, o ouro foi saqueado e sobre o templo foi construído um convento dominicano. Apesar disso, boa parte da construção original ainda está preservada e aberta à visitação. E como vocês podem ver, o encaixe entre as pedras é perfeito, não existe nenhum tipo de cimento. Ele também é muito resistente. Para vocês terem uma ideia, ele tem mais de 600 anos. E o segredo está aqui. Cada uma das pedras tinha encaixe dentro delas, que era preenchida ou por outras pedras ou por bronze. E outra razão para a durabilidade dessa parede é que os incas construíram ela inclinada para resistir aos terremotos. Cusco. Ali os restaurantes com seus balcões, a Igreja da Companhia de Jesus e aqui a Catedral de Cusco. A Catedral de Cusco começou a ser construída no século XVI e hoje é um dos prédios mais belos da cidade. Ela foi construída sob os fundamentos do antigo Palácio Inca de Viracocha e também utilizou pedras da fortaleza de Sacsayhuamán. Seu interior é ricamente adornado com pinturas de ouro e com inúmeros quadros da escola cusquenha. Um dos que mais chama atenção é o da Santa Ceia, com motivos indígenas incluídos na cena. Esse é o Monastério de São Antônio, que hoje foi transformado em hotel, o mais luxuoso de Cusco. E aí, gostaram? Vocês não viram nada ainda, vem ver a capela. Atrás da Catedral de Cusco, encontramos o bairro de San Blas. Ele é o reduto para centenas de artesãos e pintores que ocupam suas ruas e prédios antigos. É o lugar ideal para se conhecer a alma cusquenha e se deliciar em um dos seus inúmeros cafés, escondidos entre as ruas estreitas e acidentadas. Essa aqui é uma das pedras mais famosas de Cusco, porque ela tem 12 ângulos. Conta comigo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Perto de San Blas, você poderá visitar o Museu Inca, um dos melhores museus da cidade. Ali, você poderá conhecer um pouco melhor essa fantástica civilização que influenciou toda a América do Sul. Estamos em Cusco, no Peru, e aqui é o mercado municipal. Vamos ver o que a gente encontra de mais interessante. Passear pelo mercado de Cusco é uma oportunidade para conhecer os costumes locais. Aqui você encontrará muitos produtos que são cultivados na região há centenas de anos. Veja quantas variedades de batatas tem aqui. Compi, peruanita, mariba, canchan, yungay, tumbay, colones. A cidade está cercada por um grande parque arqueológico, repleto de templos, altares e fortalezas. Os mais importantes são a fortaleza de Pucapucara, as ruínas cerimoniais de Quenco, com seus infinitos labirintos de pedra, e as fontes de Tambo Machay, o templo a céu aberto dedicado à água.
Estas são as famosas fontes de Tambomachai. Diz a lenda que se você beber 3 goles dela, você vai voltar pra cá. E se você molhar o rosto, você nunca vai envelhecer. Eu não acredito muito nessa lenda, mas só pra garantir, vou dar uma bela molhadinha. Fria, mas vale a pena. No entanto, nenhuma dessas ruínas se compara a Sacsayhuamán, o grande complexo arqueológico localizado ao lado de Cusco. Sacsayhuamán foi um complexo de templos. Aqui tinha o Templo do Sol, o Templo da Lua, Vênus e as Estrelas, Templo do Trovão. E no tempo que os espanhóis conquistaram Cusco, os incas rebeldes usaram Sacsayhuamán como um forte. Esse campo inteiro aqui ficou coberto de corpos. A cidade Cusco, no tempo inca, tinha o formato do puma, que faz parte da trilogia inca, que é composta pelo côndor, o puma e a serpente. O puma simbolizava a força, a terra, e a cidade foi construída nessa forma. A Avenida do Sol simboliza a cauda do puma. O templo de Coricancha simboliza as partes genitais. A Praça de Armas, o coração. E aqui, Sacsayhuamán é a cabeça do puma. A cerca de uma hora de Cusco, existem 2 importantes sítios arqueológicos. O primeiro deles é Piquillacta, uma cidade da civilização Ari, fundada no 5º século depois de Cristo. Dentro de seus muros, de quase 12 metros, foram encontrados mais de 1000 edifícios de pedra, grande parte deles revestidos com gesso. Um exemplo da capacidade urbanística de um povo que viveu há mais de 1500 anos atrás. Outra ruína importante, mas pouco visitada, é a de Chipón. Nesse lugar, encontramos vários terraços onde os incas faziam testes com seus produtos agrícolas em diversos microclimas. Os terraços são permeados por um complexo sistema de canais que usam os princípios da física para mover a água de um lado a outro. O mais impressionante é que esse sistema continua funcionando mesmo depois de 500 anos do final do Império Inca. E aí, gostaram de conhecer Cusco? Que cidade fantástica, hein? É muito linda, né? Eu gostei muito das construções que a gente encontra lá. As pedras colocadas milimetricamente, uma juntinha com a outra e resistindo mais de 500 anos. Não passa uma folha de papel ali, né? Verdade. Vocês sabem que Cusco foi a capital do Império Inca. E ela, a partir dela, saíam várias rutas, como eles falam em espanhol, para se conhecer vários lugares, para chegar a vários lugares do Império Inca. E ela continua sendo o centro de muitos atrativos. Então, por exemplo, você pode conhecer outros lugares, então. A partir dela você pode conhecer o Vale Sagrado, as ruínas de Machu Picchu, Arequipa, a cidade de Puno, que fica às margens do Lago Titicaca, e até chegar no Brasil. Tem uma estrada que sai de perto de Cusco e chega até o Acre, no nosso país. Que bacana! Bom, pessoal, se vocês estão gostando do programa, vocês não podem perder o próximo bloco. Depois do intervalo, nós vamos continuar falando da história inca, essa civilização que ficou tão importante, que é reconhecida até hoje como uma das maiores civilizações aqui da América do Sul. E nós vamos conhecer um pouquinho da história, como ela surgiu, como ela se manteve e por que ela desmoronou. E no quadro Checklist, você vai aprender como enfrentar o mal de altura, que é muito comum nas grandes altitudes. Nós vamos conversar com um especialista e ele vai explicar todos os segredos desse mal. Bom, então vocês já viram que tem muita coisa ainda para rolar no nosso programa. Não mude de canal, nós voltamos já já. Hoje, especificamente, a gente está falando sobre o mal de altura ou o sorote. O que que é isso? Estamos de volta com Viaje Comigo, o melhor programa de turismo da televisão brasileira. E você aí de casa, está acompanhando Viaje Comigo na internet? Não?
Então só você tá de fora. Olha, se você quiser seguir o nosso perfil no Instagram, você vai ficar por dentro de todos os bastidores das gravações que nós fazemos. Seguindo o nosso perfil no Facebook, você vai ficar por dentro das novidades que acontecem no Viaje Comigo. E se você quiser ter acesso a um conteúdo exclusivo, com muitas matérias, notícias, fotos e dicas de viagem, é só acessar o nosso site www.viagecomigo.tour.br. E agora chegou a hora de conhecer um pouco mais sobre o Império Inca. No quadro Você Sabia? Nós vamos conhecer um pouquinho mais da história desse fantástico povo. Confira aí! O Você Sabia de hoje vai falar sobre um dos maiores impérios que já existiram no nosso continente. Nós vamos falar sobre o Império Inca, que tinha como base a cidade de Cusco, no Peru. Os Incas dominaram uma grande extensão de terra, uma das maiores no nosso continente. Habitavam a região que hoje pertence ao Equador, Peru, norte do Chile, oeste da Bolívia e noroeste da Argentina. Fisicamente, os Incas tinham baixa estatura, pele morena e cabelos pretos e lisos. Até hoje, o povo andino, descendente dos Incas, guardam na genética esses traços. A língua oficial do Império era o Quechua, que também é muito falado até os dias de hoje em diversos povos na Cordilheira dos Andes. Uma das marcas desse povo era sua arquitetura. Suas construções eram muito mais elaboradas e complexas comparadas com outras etnias da América do Sul. A civilização Inca construiu templos, sítios de plantio, fortalezas e até mesmo cidades. Cusco era a capital desse império e até hoje é possível ver detalhes dessa construção por toda a cidade. O fim da civilização Inca foi decretado pelos espanhóis, que colonizavam a região. Em 1532, Pizarro, o conquistador espanhol, enganou o imperador, o aprisionou e começou a destruição do seu império. Uma das mais sangrentas batalhas aconteceu em Sacsayhuamán, um complexo de templos e fortaleza que existe próximo a Cusco. Em aproximadamente um ano, todo o império Inca havia sido destruído. É uma pena que uma civilização de cultura tão rica tenha sido totalmente perdida. Em muitos campos como agricultura, medicina e astronomia, o conhecimento do Inca era superior ao do europeu. Não se pode fazer ideia do que se perdeu. Se você quiser conhecer mais sobre a história Inca, minha sugestão é que você faça uma visita ao Peru. Cidades como Lima e Cusco possuem muitos museus e sítios arqueológicos que contam em detalhes a história desse povo. Eu tenho certeza que você vai adorar. Em muitos destinos, como vimos no bloco anterior, alguns atrativos estão acima dos 2 mil metros de altura, 3 mil, 4 mil, onde existe pouco oxigênio. Os efeitos colaterais causados por essa falta de ar é chamado de mal de altura, ou sorote, como os peruanos chamam. E para a gente entender um pouquinho mais desse assunto e para você, viajante, se preparar melhor para conhecer esses destinos, nós viemos conversar com José Macedo, gerente aqui da Gold Trip Consultoria e Viagens. Macedo, muito obrigado por você estar recebendo a gente aqui no teu escritório. Imagina, Eric, o prazer é todo meu, estou feliz por receber vocês e espero que não fique só nessa oportunidade. Ó, hoje, especificamente, a gente está falando sobre o mal de altura ou sorote. O que é isso? Perfeito. Mal de altura, sorote, mais formalmente conhecido como hipobaropatia, nada mais é que os efeitos que o nosso organismo sente quando se encontra em altas altitudes e começa a sentir falta de oxigênio. Entendi. E em que altura, mais ou menos, uma pessoa ela começa a sentir esses efeitos colaterais? Bom, aí a gente entra numa pequena relatividade. Depende de organismo para organismo. Por exemplo, nós temos relatos de passageiros que chegaram a 2.400 metros e já sentiram os sintomas do sorote.
Temos relatos de outros passageiros que chegaram a 2.500, 2.600, 2.700 e não sentiram absolutamente nada. E quando a pessoa está nessa altitude, o que, que ela começa a sentir? O que, que ela sente quando tem o sorote? Geralmente a pessoa pode sentir dor de cabeça ou tontura, vômitos, falta de apetite, cansaço sem aparente motivo, aceleração do batimento cardíaco, etc. Entendi. E quando a pessoa ela chega no destino, nas grandes altitudes, tem alguma forma de ela estar prevenindo esse mal-estar? O ideal é que você tente fazer o mínimo esforço físico possível, né? De preferência, se você estiver hospedado no hotel, pegue o elevador em vez de escada. Chegando no seu apartamento, se puder, deite, relaxe, descanse. Inclusive, nem desfaça a mala. Com isso, automaticamente você vai estar ajudando o seu organismo a se adaptar de uma forma mais rápida. E Macedo, existe algum medicamento, alguma forma de tratamento que o passageiro pode estar se prevenindo para quando vai fazer uma atividade em grandes altitudes? Sim, existem várias opções. Tanto remédios farmacêuticos, tá? Esse eu prefiro que cada viajante procure o seu médico de confiança, porque só esse profissional está habilitado a indicar o remédio correto. Mas existem também alternativas naturais. A mais famosa é a folha de coca. Tá? A folha de coca ela não tem nenhuma contraindicação, não é alucinógena. E você pode tanto consumi-la in natura, como derivados que existem no mercado dessa planta. E o que, que a folha de coca ajuda o nosso organismo? A folha, a substância da folha, ela ajuda as células sanguíneas a captar mais oxigênio e trabalhar de uma forma mais rápida. E esses locais onde as pessoas vão, esses pontos turísticos, eles estão preparados para receber uma pessoa que nunca teve em grande altitude? Sim, com certeza. Todos esses estabelecimentos são preparados para receber o turista. Para você ter uma ideia, em todos os hotéis existem os cilindros de oxigênio, porque se o indivíduo ele começa a sentir dificuldade de respirar, automaticamente ele recebe as máscaras de oxigênio. Ô Macedo, obrigado por você ter recebido a gente aqui hoje, por ter explicado um pouquinho mais pra gente o que é esse tal de sorote. Imagina, Eric, o prazer continua sendo meu. E como é que faz para entrar em contato com a Gold Trip? Quem tiver interesse em alguma viagem ou nas dicas que você deu? Perfeito, pode entrar através do nosso site, que é o www.goldtrip.com.br ou por um dos nossos telefones, DDD 11 4411 8254 ou 4411 8252. É só bater um telefone que vocês dão auxílio. Com certeza estaremos prontos para atendê-los da melhor forma possível. Tá certo. Espero que você tenha anotado todas as dicas e se você ainda tiver alguma dúvida, dá uma ligada aqui pro pessoal e se você ainda tiver algum medo de estar indo conhecer esses lugares, vai lá conversar com o seu médico que ele vai te explicar tudo direitinho. Então, anotaram todas as dicas que o José Macedo deu sobre o mal de altura? Olha, seguindo direitinho, você não vai ter problema quando visitar Cusco no Peru. Bom, mas se vocês perderam alguma dica, não tem problema. Todas elas estão no nosso site, www.viagecomigo.tour.br. E olha pessoal, no site, além de poder rever todos os programas, você vai descobrir como viajar conosco nas próximas gravações do Viaje Comigo. Bom, infelizmente o programa de hoje está terminando. Ah, contar no melhor do programa você resolve acabar. Não é minha culpa, né? A gente segue regras aqui. É verdade. Bom, mas ele continua na internet, vocês sabem como continuar viajando com a gente. Mas antes da gente ir embora, que tal dar uma espiadinha no que nós estamos preparando para o nosso próximo encontro? Os incas respeitavam muito o meio ambiente. Eles tentavam usar ao máximo o que eles tinham no local. Por exemplo, essa escada foi toda feita na própria pedra. E aí, gostaram? Prontos para explorar uma das sete maravilhas do mundo? Então, anote o horário dos nossos programas aqui na TV Novo Tempo. Porque se você gosta de viajar, viaje comigo! E como os incas construíram tudo isso? Os caras estavam do lado de uma pedreira, só que eles não usavam essa pedra. Eles mandavam seus companheiros ir para um lugar, não sei aonde, para pegar as pedras e trazer nas costas, mano. Sexo anal! Sexo anal!
Central de Brasil é Brasília, presidente Lula. Antes de Lula, Fernando Henrique Cardoso. Lula tem 4 dedos em la mano esquerda. La bandeira é de 4 colores, verde, amarelo, azul e blanco. En la bandeira diz ordem e progresso, tem 25 estrelas. O verde representa la selva, el amarillo al sol, el azul al cielo y el blanco a la paz, la moneda real, la ciudad más grande, San Pablo. Parabéns! Ele sabe mais do que eu! É que o espanhol chegou, viu o Inc e falou... A trilha sonora... Gostou do vídeo de hoje? Então deixe o seu like aqui embaixo, ele é muito importante pra gente. Inscreva-se no nosso canal para ficar por dentro de todas as novidades do Viaje Comigo. Se você quer conhecer esse destino pessoalmente, clique no símbolo da agência Gold Trip. E para continuar viajando nos vídeos aqui do Viaje Comigo, clique no videozinho, ó, aqui embaixo.